Os papéis. O que, que é hipnose? Ou melhor, quem criou a hipnose? Não faço ideia. Não, eu suponho que sim, mas aí é a parte do achismo mesmo. Quem você acha? Não sei, cara. Cara, deve ser sido algum cara que foi percebendo coisas, né? Estudando a mente, talvez, e percebeu Oi, que dava um pra induzir as um coisas. Mágico. Mágico, ok. O um mágico uma... querendo. Rudini. Rudini. Grande mágico. Bom, não. <laughs> Na verdade, existem duas respostas, né? Existe uma resposta de que ninguém criou hipnose e existe a resposta de que alguém criou hipnose. Se você... <laughs> é, porra. Se você é criacionista, se você acredita em Deus, uhum. Deus criou a hipnose. Se você não é criacionista, basicamente, a partir do momento que o ser humano aprendeu a se comunicar, a hipnose foi criada simultaneamente. Só que aí, é... existe um cara que eu não, lom... não vou lembrar o nome dele agora, mas ele era um doido lá da Europa, mil quinhentos bolinha. Que ele tinha a seguinte teoria, né? De que os seres humanos, na verdade, o universo tinha uma certo, um certo espírito universal. E que esse espírito universal ele habitava o corpo de cada um pouquinho. Então você tinha um pouquinho desse espírito universal, você tinha um pouquinho, a Nath tinha um pouquinho, todo mundo que tá ali atrás tinha um pouquinho. Só que às vezes te faltava um pouquinho de espírito, e, tu ficava, e aí isso era a explicação do porquê as pessoas ficavam doentes. E para esse cara, quando você pegava alguns imãs e você imantava a pessoa, o imã meio que poderia. É, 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 digamos que regenerar esse espírito universal em você e vocês é curava, beleza? Hum. Aí um cara esperto pra caceta, chamado Franz Anton Mesmer, né, um austríaco, ele basicamente falou o seguinte: vou plagiar e vou fazer melhor. Aí, claro, ele não falou com essas palavras, né, eu suponho, isso aí é, é a suposição cômica da história, tá, galera? Basicamente ele pegou e fez o quê? Na teoria dele, então, todos nós temos um magnetismo animal todos nós temos um fluido universal, né? Também mesmo papo da coisa universal e que às vezes esse fluido universal magnético que na verdade para ele já não era só nas pessoas, mas nas coisas também, que as coisas teriam esse, esse magnetismo intrínseco, né? Objetos, animais, pessoas e que quando você então trabalhava com ímãs você podia é, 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 consertar a pessoa nesse sentido, beleza? Nesse aspecto, então, ele começou a criar toda a terapia dele de magnetismo animal. Aí ele lança o primeiro paper dele e tá, tal, explicando toda a teoria dele, a percepção dele. Mas era, mas dele. era baseado, tipo, num diálogo ou era só baseado em não. literalmente imãs? Assim. Então, vamos lá. Se eu disser que era só baseado no imã, só dele olhar para você, pegar o um imã e fazer vla, vlau, e você tava resolvido, eu vou dar um bom embasamento pra chamada hipnose não verbal. Que segundo as pessoas, né? Hipnotizam as pessoas sem, sem usar a comunicação verbal só. E chega até a ser meio ridículo quando. Não, não, não. Você chega na pessoa, você estende a mão para ela, você pede pra ela fechar os olhos, você faz uns sons tipo. <laughs> eu sei, é tão ridículo quanto vocês estão pensando. E. Quando. Quando a pessoa acha que isso de fato dá pra acontecer, eu faço uma pergunta. Você acha que dá então para você chegar numa pessoa na rua, aleatoriamente. Sem ter conversado com ela antes, explicado o que você vai fazer, o que seria hipnose, o que seria hipnose não verbal, dá pra você chegar num policial na rua, chegar nele assim, ó, fecha o olhinho, policial. Hum, sem saber de e nada. E ele, puff, no chão. Pois é. Dá? Tá acenando não dá, com a cabeça dá. que. Não dá. Não, dá, ó, não dá. Ou ele vai te dar uma, uma cacetada, entendeu? ele vai falar, mano, sai daqui, tô trabalhando. Seu maluco. Seu maluco. <laughs> então não é não verbal. Ponto. Você não vai é. chegar numa pessoa... A não ser que você seja o Papa, entendeu? E tenha a dona Cletilde, de 93 anos, que ganhou uma promoção de viagem gratuita pro Vaticano. E ela ganhou o sorteio de conhecer o Papa. E o Papa faz... Um, e ela, ela vai cair no chão. que ela... Nossa, é muito... Meu Deus, é o Papa! Tirando isso, meu irmão, esquece, uhum. não vai rolar. Então, hipnose não verbal não é não verbal. Ela é meio não verbal, ela é verbal até a metade e o teu showzinho ali é a expectativa toda, mas não é não verbal. Então, não, o Mesmo não chegava só em vocês, tendia uma vara de metal e já era. Você chegava até ele, ele era médico, ele não era pobre, ele tinha uma mansão. E ele era amigo da alta classe. Um dos amigos pessoais de Franz Anton Mesmer era Mozart, então ele sempre tinha música ao vivo na mansão dele. A mansão dele era uma mansão é, é, é pouco luminosa por dentro, né? todas as cortinas gigantescas, baixa luminosidade, música ao vivo. Né? Ele tinha os seus ajudantes todos bem tonificadinhos, com vestes bem adequadas. Eu tinha um clima assim... Ele tinha todo um clima de que ele ia te enrabar em algum momento, entendeu? Com <laughs> uma vara de metal. É, com uma vara de metal na mão. Mas acontece que... Quem que vocês acham que era o maior público de Franz Anton Mesmer? Mulheres. Mulherada. Mulherada. Ainda mais numa época que um pouquinho depois viria um cara chamado Sigmund como Freud falar sobre as histéricas, né? Uh, basicamente, a galera mandava então as histéricas e lá tratar com ele. Cara, a gente tá falando de um tempo uh, de repressão sexual gigantesca. Isso é quando? 1700 e pouco? 1800 já? Cara, Mas por aí... O Franz Anton Mesmer é 1.600. Cara, ah, é mil seiscentos e cinquenta e alguma coisinha. Mas, eu, gente, eu sou ruim de, de data, tá bom? Pesquisei, é pesquisei, pesquisei. pesquisei. Né, só... o, o outro é evidente. um pouquinho relevante. O outro quem? O outro cara é um é pouquinho bem mais bem. antigo, isso. Mas, enfim, basicamente, é, ele tentou, então, entrar na academia. né? As pessoas não aceitaram ele muito bem, porque eles não tinha como provar isso. E aí ele se muda pra Paris, em Paris ele vira Como é que eu uma febre. É mesmo? Franz, F-R-A-N-Z. Só escreve Franz Mesmer. Ou só escreve Mesmer, enfim. O Vara de, de Metal. metal. Vara de Metal. Pesquisa. Comece a em 1734. Ah, é, mais pra frente. Tá. Um pouquinho mais pra frente, 1815, obrigado. 1815 morreu. Beleza. Quando? 1815. 1815, beleza. Bom, basicamente o Mesmer, daí ele se muda pra Paris, vira uma febre, começa a ter a alta classe de novo, e aí, cara, ele. Faltou espaço para atender as pessoas. E aí, ele a explicação dele, né, de que ele explicava todo esse lance do magnetismo animal, de como os metais, o ímã influenciava nessa sua, nesse seu fluido. E aí, ele impunha mãos, é, usava alguns toques, vara de metal e tudo mais. E as pessoas se estribuchavam no chão, velho. Se estribuchavam no chão, tremiam e saíam curadas. Só que aí começou a faltar espaço. Só que Mesmer já tinha muito dinheiro, isso estava dando ainda mais dinheiro, e ele queria também atender a baixa casta. Aí ele construiu uma coisa chamada baquete. É tipo uma banheira que a gente tem nos tempos de hoje, só que era tapada, era, era de madeira, era tapada em cima, e saiam de dentro delas umas varas de metal curva e tinha até uma corda amarrada. Que basicamente a pessoa que não tinha dinheiro para ser, né? Ele não pôr a mão, não tinha, a pessoa não tinha dinheiro para isso. Ela pegava aquela corda, amarrava nela e aí segundo ele tinha vários metais lá dentro daquela banheira que esses metais através dessa vara fazia todo esse processo pela pessoa sem ele ter, sem ter que ele estar ali Meu Deus. e as pessoas também estribuchavam com isso e aí começou a faltar espaço de novo e Franz Mesmer mais inteligente pegou cordas jogou por cima das árvores do seu quintal da sua grande mansão e aí eu te faço uma pergunta árvore conduz conduz por algum, por algum motivo, e, é, é dá, dá pra imantar uma árvore e uma corda. Também não. Não, mas as pessoas não pensaram nisso. Ele jogava a corda por cima da árvore, fazia o showzinho público dele lá que ele tava imantando a árvore, e as pessoas se magnetizavam através da árvore também. Daí, rei Luís de França, rei Luís XVI de França, reúne uma cúpula de cientistas para descobrir o que, que era isso. Porque a classe de médicos ficou meio puta com o Franz Anton Mesmer. Uh, e nessa, nessa. Mas a rapaziada se curava de tudo. A maioria dos problemas. Assim... A maior parte dos problemas nem eram tão problemas de verdade, assim, né? Tanto que você parar para analisar de fato o que, que as mulheres estavam tendo, é praticamente como se as mulheres estivessem tendo orgasmos psicologicamente induzidos. Uhum. Ele e era gente... tipo um superstar, assim. Ele, ele iam... ficou um superstar da galera. Era um quadrinho das antigas. É. <laughs> então, não, e chegou uma época em que, de fato, ele andava pela maçã dele com uma túnica púrpura. Ele era, cara, um curandeiro ferrado. Uhum. E. O Rei Luiz XVI de França, ele basicamente. É, olha que coincidência, ele reuniu uma cúpula que nessa cúpula tinham alguns cientistas, mas três deles são muito famosos. Lavoisier, que era um especialista em dor, muito famoso. Guillotin, que depois viria a criar a sua obra de arte, a Guilhotina, <laughs> que coincidentemente o chefe dele, o Rei Luiz XVI de França, ia vir a experimentar né, na Revolução Francesa. E uhum. o. É... Não era o Benjamin Franklin, não. Ô oh, meu Deus, oh, Thomas Jefferson. Meu Deus. Ou Benjamin Franklin. Cara, ele era embaixador dos Estados Unidos na França na época. Puta merda. Ou Benjamin Franklin, ou Thomas, Thomas Edison. Puta merda. Não vou lembrar qual dos caras era agora, mas era um cara muito famoso. Ele era um cara muito pica da ciência. Cara, da é, um do, é um dos três picas da ciência dos Estados Unidos lá, só que eu não vou lembrar o nome agora. Mas enfim, uhum. esses caras conduziram essa cúpula e o resultado final... O é... Quê? <laughs> não, não era o Tesla não. Eu lembro que não era o Tesla não. É, basicamente, o resultado final foi... A sugestão é tudo, o magnetismo é nada. Essa foi a conclusão final. É, um exemplo muito simples. Cara, eu vou trazer aqui um dos próprios aprendizes do Mesmer pra te mesmerizar e te curar. Tudo bem? Tudo bem. Aí vinha, sei lá, um dos cientistas dele ali que não sabia bolhufas uhum. nenhuma, fazia uf, aqui e a pessoa se estribuchava toda. Aí depois ele, sei lá, chamava um cara mesmo e falava: Olha, aqui tem um dos nossos pesquisadores e tal, a gente não sabe muito bem como é que faz, mas a gente vai tentar te magnetizar, tá bom? Tá bom. Aí o cara fazia todo o processo e a pessoa ali, né? e nada, isso é um teste duplo cego que a gente chama hoje em dia é uma metodologia científica mais rigorosa então, claro, eu tô dando um exemplo de como deve ter sido feita a parada, porque eu não lembro agora também eu já li a, a, a carta final, uma amiga minha que é da Polícia Científica do Paraná Julia Kucheski-Paludo, um beijo para você, ela é, é da Psicologia Forense e ela puxou essa, ela conseguiu achar essa carta uh, e lá explica, mas eu não lembro agora, mas basicamente descobrir o bom é só sugestão só que daí começa uma, uma preocupação maior e um interesse maior da comunidade científica do que, que a sugestão podia fazer, do que que é, do que, que você conseguir sugestionar uma pessoa poderia fazer, inclusive em prol da saúde. Só que é, veja só, as, coincidentemente, assim como se faz com a hipnose no Brasil hoje em dia, né, é, em que você tem um hipnoterapeuta famoso no mundo comercial da hipnose, que fala não. A minha escola é a melhor formação em hipnoterapia do país, né? Tem certificado ISO 9001, que vale pra porra nenhuma. Vocês sabem do que eu tô falando. É... Tem certificação internacional, que só vale no meu bairro, porque não é válido pelo MEC ou qualquer outra coisa, só na sua cabeça. E você ainda tem desconto nos meus outros cursos. <laughs> eu já citei umas 10 escolas só nessas três frases. É... Então... Eu não... Assim como esses caras hoje, o Mesmer tinha se juntado com os alunos deles. E eles criaram tipo a comunidade universal do magnetismo. É um nome assim, não lembro agora. Mas era, acho que era cúpula universal, comunidade universal, não lembro. E era basicamente ali que eles faziam os magnetistas certificados, digamos assim. <laughs> Entendeu? Gostou desse corte? Deixa o like, inscreva-se no canal.